Olha aí, pessoal. Aí tem os pedalinhos e eles são com telhadinhos, com formato de fusca, de um tratorzinho e de dinossauros também. Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês. Olha aí. Olha que top. E seguimos o nosso caminho. Vamos fazer a volta ao redor de todo o lago. Olha, aqui temos um moinho antigo, ó. Bem legal. Hoje não tem ninguém no parque, uma, duas pessoas e nós, porque tá chovendo, né? Esse aqui é um parque que o pessoal faz caminhada, vem passar a tarde, vem andar de bike, então ele em dias de sol é bem movimentado, mas hoje tá chovendo, então não tem muito movimento. A gente escuta as catorritas aqui, gente. Não sei se vocês conseguem ouvir pelo áudio. Mas são muitos animais aqui pela floresta, pelo bosque encantado. Olha aí. Gente, esse lago é bem grande, hein? Olha aí. Agora a gente vê o finalzinho dele. Depois eu vou ver qual é a distância percorrida aqui. Ao redor de todo o lago. Falo pra vocês no final do vídeo a distância ao redor dele toda. E segue o caminho. Vamos lá. Olha aí, gente, temos mais uma roda d'água ali, ó. Deixa eu fazer a volta por lá para mostrar bem de pertinho. E aqui se encontra a estrada que vem lá de cima, lá de onde a gente está estacionado. Mas vem mais uma de lá, que eu ainda não descobri de onde que vem. A gente vai ver as placas agora. Aí, ó. Ah, e aí vai pro morro. Subida ao morro. Avenida das Champacas e Oratório. Cicloturismo. Pra cá é saída, mas a gente vai fazer a volta ao redor do lago. Vamos pra cá. Mas ela tá parada, vamos ver de perto ali. Gente, olha que lindo os coqueiros. É muito lindo. Olha a preservação. Olha as plantinhas aquáticas. Olha aí a roda d'água. Ela tá parada. Não tá pegando água nela. Então, seguimos o caminho. Pra cá tem mais trilha, ó. Olha aí. Olha aí, gente, que legal. Espacinho aqui, ó.
Tem gente parada. Olha aí uma marrequinha. Aqui temos um deckzinho, ó. Lá ao fundo já dá para ver os pedalinhos. Mas a volta é imensa ainda. Ai, aqui tem várias árvores plantadas, ó. Tem o nome de várias pessoas nessas plaquinhas. Devem ser as pessoas que doaram as plantas, as mudas. Show! Plano ECG. Setembro de 2021. Olha aí. E aqui temos mais uma roda d'água, uma pequena ilha, e lá temos uma estátua da liberdade. Já vamos mostrar aqui. Gente, isso aqui tudo é água, hein? São algas? Olha que top! Olha aqui, gente, o que estamos avistando. Um pequeno trenzinho. Olha que lindo. Lindo, lindo, lindo. Olha aí. Um locomóvel. Muito top, né? Olha só que legal, gente. Show. E aqui aos fundos. Vamos ver a Estátua da Liberdade. Olha aí. É isso aí. Olha aí, galera, como é que tá o meu passeio. Olha aí. De guarda-chuva, não é a chuva que faz eu desistir dos meus sonhos, dos meus desejos. Tá meio escuro, né? Aí, ó. Então, olha aí, ó. Tô aqui no Parque Imalve, dando a volta no lago. Lá no fundo, lá os pedalinhos. Então, agora tá mais clara a imagem, ó. Show, ó. Guarda-chuva. E vambora! O que, que vocês acham dessa aventura? Todo mundo reclama quando chove. Eu não reclamo, não. É tudo de bom. A gente tem saúde pra poder passear, pra poder sair, para poder curtir. Então, partiu. Continuamos a nossa caminhada. Olha aí, vambora. Venham comigo, fiquem comigo. Sonhem comigo. Não desistam dos seus sonhos. Agora ficou melhor a imagem, olha aí, ó. O guarda-chuva que deixa escuro. Então, olha aí, ó. Vejam lá o fundo. Lá no fundo, lá os pedalinhos. Vou deixar assim para vocês verem. Aí, ó. Chuva! Olha, gente, é isso aí. Não é só de dias de sol que se vive. Chuva é bom também. Bora! Quero passeio, desbravando lugares. Olha aí. Aqui é um espaço para meditação. Olha que lindo. Muito lindo aqui, gente. Olha, vamos ver o que diz aqui. Em vida, idealizou este sonho, transformando-o em realidade. Na morte, repousam aqui suas cinzas, num estado de seu amor à natureza, num tributo de nossa perene gratidão à grande família Malve. Wolfgang Wege, fundador do Parque Malve, diretor-presidente das Malhas Malve, Jaraguá do Sul, 16 de janeiro de 88.
Olha aí. Nascido em 27 de 9 de 1917. 16, se meus olhos não falham. 16 de maio de 1987. Olha aí. Este é o fundador do Parque Malve. E aqui estão as suas cinzas. Que show, gente. Um espaço para meditação mesmo. Olha aí. Parabéns a ele por idealizar esse sonho. Sonhos são feitos para que eles se realizem. Os nossos sonhos precisam ser alimentados. Precisamos sonhar, sonhar e sonhar. Nunca deixar de sonhar. Isso aí, galera. Olha aí. Olha aqui, gente. Aqui passamos por um túnel verde, todo de bambus, taquaras. Que top. Bem legal. E para os lados, olha a vegetação. Aqui tem mais quiosques. Olha aí, gente. Show, né? Ó, bambu. Tem nome científico, ó. Seguimos o nosso caminho. Chegamos de novo ao entorno do lago principal. A gente desviou para ver a rua coberta. Aqui viria pela lateral. A rua ondulada, a réplica de estátuas, o Pantheon, a réplica de estátua Pequena Sereia. Ai, não achei a réplica da estátua da Pequena Sereia. A ponte coberta e os sanitários. Gente, faltou a Pequena Sereia. Eu não achei. Eu acho que ela não aparece para as mulheres. Ali, ó, temos mais banheiros. Olha aí, galera. Os quiosques aqui, ó. Tudo muito lindo, muito limpo. Ali tem uma propriedade que tá cheia de gansos. Olha que show. Olha aí. Vamos ver essa nossa placa aqui. Aqui diz a entrada de serviço. Então não é permitida a entrada. Seguimos o caminho. Que é uma ponte onde eu tô passando, porque é onde deságua o lago e desce cá embaixo. Embaixo não dá pra ver muito bem, gente. Olha aí, embaixo é espaço de para passagem de veículos. Olha uma paineira. Nossa, a paineira é muito linda, né? Quando ela tá carregada, ó. Olha. Cheia de bromélias. Que top. Olha aí. Olha aí, pessoal. Tem as bicicletas de aluguel aqui também, ó. Não sei se dá pra ver bem. Mas a gente não pode entrar, né? Então, aí tem um barco grande de passeio, ó. Show, ó. Esse aqui, ó. Esse é um barco grande de passeio. Olha que legal.
E aí vem o nosso querência amada, preparado para partir viagem.